feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. É, tá interditado, sabe, pra caminhão? Interditado, ou não sei o que aconteceu, viu? Não sei, não falou que tava interditado. O pessoal, teve gente que falou que tava, daí eu parei, perguntei, falaram que já tava liberado e assim por diante, sabe? E a hora que eu cheguei, bagulho fechado lá, 2,60 de altura. Aí pergunta, aí já tem mais gente também perdida aí atrás, mas tá bom. Tamo indo aqui, ó, agora graças a Deus a gente já se achou, né? Mas rotas pra caminhão agora tá sendo por aqui. Graças a Deus que nós não estamos engatados com aquele pauzão, gente. Porque senão eu tava chorando, ó. Porque é apertado aqui. Bem apertado. Pra 15h40, eu não sei não, viu? Se passava. Portanto, que estamos no cavalinho e tá tudo certo, né? A chorar. Já desabei em choro, porque ficou linda, gente. Linda, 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 sabe? Olha, não tem palavras pra descrever. Vou mostrar em detalhes aqui pra vocês como que ficou essa carreta. Gente, tchananana! Depois de meses aí, né? Na reforma. Vocês viram aquele baita sacrifício, né, que foi feito. Agradeço de coração, olha, aos colaboradores, né? Gente, ficou top. Ainda tá faltando alguns detalhes ali, vocês viram o paralama e tal, né? Vou terminar de montar aqui. Só que como daqui a pouquinho aí cai a noite, então daí eu não ia conseguir mostrar aí pra vocês. Por isso que eu tô adiantando aqui, ó. Mas o chicote, a parte do chicote e da carreta, essas coisas, né? Vai ser tudo ajeitadinho. Gente, dá só uma olhada como que ficou. Olha que coisa mais linda. Olha.
Olha o brilho. Tinta PU, né? PU. Olha esse chassi. Além de tudo, ainda foi invernizado. Pensem vocês o brilho. Ela tá suja, viu? Tá suja aqui, ó. Porque foi pego chuva com ela pra trazer ela, até transportar ela pra cá, onde que ela tá aqui. E nós viemos agora buscar. E eu, né, não falei nada aí pra vocês. Fiquei bem quietinha pra mostrar aí essa grande surpresa, né? Ficou pronta aí então, olha. Gente, vocês lembram desses parafusos aqui, olha? Nós ajudamos, né? Olha aqui, ó. Que a gente tava pintando. Essas pecinhas, lembram? Deixei de molho, escovando. Pra quem não assistiu, né, os vídeos aí, olha, pra quem é novo no canal, nós compramos essa carreta aqui. Vou tentar montar aí, gente, fazer uma montagem aí pra vocês do antes e o depois. Olha isso aqui. Aqui eu tô colocando ainda as borrachinhas, gente. Olha, tem tudo, né, nos mínimos detalhes, olha. Tem as borrachinhas aqui, né. Olha, os parafusinhos, tudo novo, olha. Esses ganchinhos, foi colocar tudo novo. Gente, top. Foi pintado, só que ela tá suja, como eu falei pra vocês. Mas mesmo suja, olha o brilho. Dá só uma olhada, isso aqui foi um espelho, gente, um espetáculo. Não olhem os pneus. Volta a comprar ainda os pneus, olha. É que não deu tempo, né? Você ficou pronto agora. Aí aqui, ó, vai montar, vai terminar de montar, né? Mas eu quero dar um rolê. Nós trocamos a traseira dela, que falta ainda botar a placa, né? Sei que já tem gente que ia comentar aí, tá ali, a gente vai colocar. Aqui foi, olha, trocamos, colocamos a sinaleira nova da New R, né? Que é o modelo nova aqui da Randon. Gente, ficou linda. Dá só uma olhada nisso. Do jeito que tava, pro jeito que ficou, hein? Pense, o luxo, né? Agora aqui no sol, aqui vocês vão ver que tá bem sujinho. Aqui eu acho que dá pra ver. Mas, gente, olha isso. Eu já chorei a beça. Já chorei a beça, gente. Ela ficou top. A única coisa que eu ia fazer, gente, acabei não fazendo porque... Ai, ia demorar pra caramba, sabe? Levantar a traseirinha, ó. Ia dar uma empinadinha no popô dela. Olha que top, gente. Ficou só o creme. Lembram do peito? Olha isso. Foi trocado até o peito dela. Do modelinho mais novo, né? Show de bola, gente. Ficou... Pensem o conjunto. Ficou um conjuntão aí, o príncipe, né? Engatado numa carretinha três eixo. Olha isso. Top, né? Pena que a recha de sol tá pegando ali, olha. Gente, ele ficou maravilhoso. Só luxo, ó. Como sempre, eu falo e pra vocês, gente, sempre. Olha aqui, ó. Desse jeitinho aqui, ó. É de joelho no chão e agradecendo sempre a Deus. Porque essas oportunidades, olha, tudo que você tem, né? Tudo que a gente adquire, é só agradecer ao Pai. Só agradecer a Deus, gente. Emociona, sabe? Emociona porque... Desculpa. E da onde que eu vim, gente? Isso aqui é muita luta. É muita luta. Então é... Eu tô chorando de alegria. De alegria, sabe? Agradecer a Deus por tudo isso. Porque aqui tem muito suor. Muito suor. E só Deus sabe, né? E quem tá no trecho sabe. Quem não, né? Quem luta aí pra caramba sabe o quanto custa, gente. O quanto custa. E olha isso aqui. Só falta levantar. Só, mais nada, gente. Ela tá linda. Tudo novo. Aquela suspensão, né? Tudo nova. Assoalho também foi colocado tudo novo. Olha isso aqui. Lindo, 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 gente. Toda reformadinha.
que eu falo pra vocês. Olha só, a gente agradecer a Deus, né? Só agradecer a Deus, gente, por tudo isso. Então é isso aí, gente. Eu vou terminar ali. Se eu conseguir, eu vou postar aí pra vocês, né? Como que vai ficar aí o... Mas o resto, né? Os detalhes. E aí eu coloco aí no final do vídeo. Então essa aí era uma surpresa que eu tinha, né? Pra mostrar. Estamos aqui. Daqui a pouquinho a gente vai pedalar a bicicletinha assim que terminar aqui, né? Bora guardar e vocês vão acompanhando, viu? Pra não perder nenhum capítulo, tá bom? Então é isso aí, gente. Que Deus abençoe a todos. Agradeço de coração por quem tá sempre aí, né? Em oração, sempre torcendo aí por nós. Eu tenho que agradecer a Deus primeiramente e a cada um de vocês, tá bom? Então é isso aí, gente. Então amanhã tem mais da nossa novelinha da vida real. Não percam os nossos próximos capítulos. Que Deus abençoe a todos e muito obrigada aí pela companhia. Beijo, beijo e fiquem com Deus.